Queridos irmãos e irmãs, hoje gostaria de convidar você para um momento especial, um encontro íntimo com o Espírito Santo, onde nosso coração se abre para a cura e a verdadeira união em Cristo. Em meio às dificuldades da vida, às dores físicas e emocionais, às incertezas e às distâncias que às vezes surgem entre nós e os que amamos, existe um poder divino pronto para restaurar, renovar e unir tudo aquilo que parecia perdido. Esta oração foi feita com amor e fé, especialmente para você que busca paz, consolo, cura e um recomeço abençoado. Muitas vezes enfrentamos tempestades em silêncio, carregamos fardos invisíveis e sentimos o peso de feridas que o tempo ainda não cicatrizou. Mas neste momento, creia, você não está só. O Espírito Santo deseja tocar sua vida, entrar em sua casa, restaurar relacionamentos, curar seu corpo e aquecer sua alma com a chama viva do amor de Deus. Juntos, vamos clamar por essa transformação, não apenas em nossas vidas pessoais, mas também em nossa comunidade, famílias e em todo o corpo de Cristo. Agora, compartilhe conosco de onde você está assistindo este vídeo. Deixe nos comentários a sua cidade, seu estado ou país. Escreva também a quem você dedica essa oração. Pode ser a você mesmo, a um ente querido, a um amigo que precisa de cura ou a sua família como um todo. Seus pedidos são muito importantes para nós. E se você tiver sugestões de novos temas para orações, escreva nos comentários. Sua participação nos ajuda a criar conteúdos que toquem profundamente corações sedentos de fé e esperança. Aproveite e apoie o canal sendo membro. Isso nos ajuda a continuar levando mensagens de fé a cada vez mais pessoas. Inscreva-se, deixe seu like e ative o sininho para receber todas as notificações. Cada gesto seu faz uma grande diferença na missão de evangelizar através da oração e do amor de Cristo. Oremos. Ó Espírito de luz eterna, venho a Ti com o coração derramado em sinceridade, desejando que a Tua presença me envolva por inteiro. Eu reconheço a fragilidade da minha carne, as dores que carrego no corpo e na alma, e me coloco em Tuas mãos com total confiança. Vem como bálsamo divino e toca cada parte ferida do meu ser, cada célula adoecida, cada pensamento atribulado. Tu que és fogo purificador, passa sobre mim e consome toda a raiz de enfermidade que me impede de viver plenamente. Tu conheces os segredos que nem mesmo eu compreendo, os medos escondidos que me paralisam, os traumas silenciosos que insistem em me acompanhar. Ó Deus da restauração, sei que em Ti reside toda a autoridade sobre a vida e a morte, sobre a saúde e o sofrimento. Eu te imploro por misericórdia, visita o meu interior com Teu sopro de vida e renova o meu espírito abatido. E anima a minha fé. Fortalece meus ossos cansados, acalma os tremores do meu coração inquieto. Em Teu nome, rejeito agora todo diagnóstico de desespero, toda palavra negativa lançada contra mim, toda sentença de dor. Tu és maior que qualquer laudo médico, mais poderoso que qualquer sintoma, mais presente que qualquer ausência. Ó Senhor, Criador dos céus e da terra, permite que o Teu Espírito percorra minhas veias e limpe todo o veneno que entrou por meio do medo, do pecado ou da tristeza. Derrama sobre mim o óleo fresco da Tua unção, que sara, que transforma, que desperta a esperança. Eu me entrego por inteiro, sem reservas, desejando ser um novo vaso em Tuas mãos. Refaz-me com Teu toque criador e restaura tudo o que o tempo, a dor e as perdas consumiram em mim. Seja sobre mim o Teu olhar de compaixão, e no Teu tempo perfeito, realiza a obra que começou dentro do meu peito. Ó Santo Espírito, guia dos que choram e consolador dos aflitos, abre os meus olhos espirituais para reconhecer a Tua presença mesmo em meio às lágrimas. Ensina-me a confiar quando tudo parece escuro, a manter-me de pé quando o chão me falta, a declarar a cura quando o corpo grita cansaço. Fortalece minha voz, para que eu possa orar com autoridade,
ainda que minha alma esteja abatida. Levanta-me do vale da sombra com tua mão estendida e planta em mim a certeza de que a tua vontade é boa, perfeita e agradável, mesmo quando ela parece incompreensível aos olhos humanos. Senhor glorioso, que ouves até os gemidos mais silenciosos, transforma minha dor em testemunho, meu medo em fé inabalável, meu pranto em cântico de vitória. Aonde eu estiver quebrado, reconstrói-me com tua paz. Onde houver escuridão, acende a tua luz. Onde habita a desesperança, lança as sementes da tua promessa. Eu não tenho nada além da minha fé vacilante, mas mesmo isso te entrego, confiando que tu és capaz de fazer tudo novo, tudo pleno, tudo cheio da tua glória. Que a minha história não termine na dor, mas prossiga em direção à redenção. Ó Espírito Consolador, que pairava sobre o caos antes da criação, paira agora sobre a minha vida desordenada. Onde há confusão, traz entendimento. Onde há gritos da alma, traz silêncio cheio de tua paz. Ensina-me a descansar em ti, mesmo quando o mundo exige movimento. Que eu aprenda a ser curado também no repouso, na espera, no confiar sem ver. Faze morada dentro de mim e limpa os cômodos escuros do meu ser com tua presença vibrante. Torna minha alma um templo teu puro, vivo e cheio de adoração. Ó Deus compassivo, retira o fardo que meus ombros já não suportam. Arranca com tua força aquilo que a medicina não explica, aquilo que a psicologia não alcança, aquilo que os outros não veem. Vai além das dores físicas e alcança minha alma, que se esconde atrás de sorrisos forçados. Só tu sabes o que há por trás dos meus silêncios. Penetra nos lugares secretos do meu ser e faz jorrar vida onde antes havia apenas desânimo. Tua palavra é vida e cura, e eu me agarro a ela como um náufrago à última tábua de salvação. Ó Senhor de misericórdia, ensina-me a não duvidar do teu poder, mesmo quando os sinais demoram a aparecer. Que meu espírito não se contamine com incredulidade, que minha mente não se perca nas comparações, que meu coração não se feche por causa das dores passadas. Cura-me também da amargura, da tristeza prolongada, da ansiedade que corrói minhas forças. Lava-me com teu sangue, purifica minhas emoções e renova em mim a leveza de quem sabe que é amado por ti, cuidado por ti, sustentado por ti. Ó Espírito vivificador, que transformaste o vale de ossos secos em exército vivo, sopra sobre minha existência cansada. Dá-me novo ânimo, novos sonhos, novas razões para sorrir. Que o teu sopro me leve além das minhas limitações, que me levante da prostração, que me empurre na direção da plenitude. Faz-me viver de novo, não apenas existir. Faz-me florescer mesmo no deserto, cantar mesmo na caverna, caminhar mesmo em meio à tempestade. Que cada célula do meu corpo seja renovada pela tua energia celestial. Ó Deus fiel, que nunca falha, dá-me forças para continuar acreditando, mesmo quando os dias são longos e as noites frias. Quando eu sentir vontade de desistir, renova minha esperança. Quando tudo parecer sem sentido, dá-me novo propósito. Quando a dor for intensa, dá-me alívio. Quando a solidão apertar, faz-me sentir teu abraço invisível. Tu és a minha rocha, minha fortaleza, meu abrigo no temporal. Cura-me com teu amor paciente e transforma-me com tua graça abundante. Ó Senhor eterno, olha para mim com teu olhar que penetra a alma. Vê onde a tristeza cavou buracos em minha fé, onde a decepção ergueu muros em meu coração. Desfaz cada nó interno com tua paz. Desmonta minhas defesas com teu amor. Mostra-me que não preciso ser forte o tempo todo, que posso ser frágil diante de ti, pois em minha fraqueza tua força se aperfeiçoa. Cura meu interior, minhas memórias, minhas feridas de infância, meus vazios. Enche-me de ti até que não sobre mais espaço para a dor. Ó Espírito Santo, que transforma lágrimas em sementes, colhe agora meu choro silencioso e transforma em fruto de alegria.
Ensina-me a confiar no invisível, a caminhar sobre as águas do impossível, a crer sem ver. Liberta-me do medo que paralisa, da dúvida que corrói, da lembrança que machuca. Tu tens autoridade para quebrar qualquer corrente. E eu te peço, quebra todas as correntes que me impedem de viver a plenitude que preparaste para mim. Cura minha mente, para que meus pensamentos estejam alinhados com tua verdade. Ó Deus justo, que examina os corações, sonda agora o mais profundo do meu ser. Aonde houver mentira, substitui por tua verdade. Aonde houver mágoa, substitui por tua graça. Aonde houver escuridão, acende tua luz. Não quero mais viver pela dor, mas pelo teu espírito. Ensina-me a reagir com fé, a escolher o perdão, a caminhar com esperança. Reprograma meu interior para refletir tua imagem, e que a cura comece não apenas no corpo, mas na alma, no espírito, nas emoções. Ó Senhor da vida, renova também meus relacionamentos. Restaura os vínculos quebrados pela doença, pela distância, pelos mal-entendidos. Onde houver silêncio, traz diálogo. Onde houver indiferença, traz compaixão. Onde houver ausência, traz presença verdadeira. Cura não apenas o meu corpo, mas as conexões que o sofrimento afetou. Que através da minha cura, outros também sejam curados, tocados, restaurados. Usa minha vida como canal da tua glória e testemunho do teu poder de cura e restauração. Ó Espírito de consolo, envolve também aqueles que estão ao meu redor. Toca os que oram por mim, os que me acompanham em silêncio, os que sofrem comigo. Que esta oração ecoe além de mim, que atinja lares, famílias, comunidades. Que onde houver dor, tua presença se manifeste como cura. Que onde houver desânimo, teu poder se revele como força. Que onde houver enfermidade, tua mão traga cura. Eu te clamo não só por mim, mas por todos os que necessitam do teu toque restaurador. Ó Deus eterno, dá-me coragem para enfrentar os dias difíceis com esperança renovada. Que a cada amanhecer eu encontre em ti o motivo para continuar. Que cada lágrima minha se torne oração. Que cada dor seja oferecida como sacrifício de fé. Que cada gemido se transforme em clamor poderoso. Ensina-me a olhar para cima, mesmo quando tudo ao redor parece desabar. Tu és meu sustento, minha rocha firme, minha âncora em tempos turbulentos. Cura-me para que eu possa ajudar outros a serem curados também. Ó Senhor dos milagres, manifesta-te em minha vida de maneira surpreendente. Que eu veja tua mão agindo onde parecia impossível. Que testemunhe curas que desafiem diagnósticos. Que sinta tua presença me envolvendo de forma tangível. Tu não és indiferente ao meu sofrimento e por isso te busco com toda a minha alma. Revela-te a mim como o Deus que cura, que transforma, que dá nova vida. Tua compaixão é maior do que minha dor e tua promessa é minha esperança viva. Ó Espírito Santo, meu conselheiro fiel, guia-me também nos próximos passos. Mostra-me o que devo fazer, como devo agir, a quem devo procurar. Que a cura venha acompanhada de sabedoria. Que eu não volte aos caminhos que me feriram. Que eu não repita escolhas que me trouxeram dor. Conduz-me em paz. Ensina-me a viver em equilíbrio, a respeitar os limites do meu corpo e a escutar a voz do meu espírito. Em tudo, que eu seja sensível à tua direção. Ó Deus de amor eterno, sela agora em mim essa oração. Que cada palavra dita aqui seja plantada em solo fértil e dê frutos de vida, saúde, renovação. Que eu viva como alguém que foi tocado por ti e que jamais volte a ser como antes. Que cada respiração minha seja um louvor. Que cada passo dado a partir daqui seja uma marcha rumo à plenitude da tua vontade. Que minha história seja um reflexo do teu poder. Que minha existência seja uma declaração viva de que tu ainda curas, transformas e restauras. Ó Espírito Santo, tu que unges com amor puro e verdadeiro, derrama agora a tua unção sobre as relações feridas, sobre os laços quebrados, sobre as distâncias que se criaram entre os que um dia andaram juntos.
Tu que és o vínculo da perfeita união, visita os corações endurecidos, toca as mentes cheias de orgulho, silencia as palavras que ferem e resgata a comunhão onde antes havia separação. Que o teu sopro divino entre nos lares como vento suave, acalmando as tempestades da discórdia, da frieza e do afastamento. Uni os pensamentos em paz, os sentimentos em compreensão e os espíritos em unidade. Ó Senhor que amas sem medida, ensina-nos a amar como Tu amas. Ensina-nos a perdoar como Tu perdoas, a entender como Tu compreendes, a esperar como Tu esperas. Que a Tua presença seja como cordão de 3 dobras entre os casais, entre pais e filhos, entre irmãos, entre amigos. Que o ego ceda lugar ao serviço, que a raiva dê espaço ao diálogo, que as acusações sejam substituídas por oração mútua. Tu és a ponte entre os extremos, o elo que sustenta aquilo que a humanidade sozinha não consegue manter. Ó Deus da reconciliação, visita agora cada lar onde o silêncio tem reinado, onde os abraços rarearam, onde os olhares evitam o encontro. Desarma os corações cheios de mágoa, remove as palavras ditas em fúria, apaga o veneno dos ressentimentos. Tua luz pode dissipar até a sombra mais densa da separação. Restaura o respeito, o carinho, o desejo de caminhar juntos. Que os vínculos se refaçam, não como eram antes, mas como nunca foram. Mais fortes, mais maduros, mais santificados. Ó Espírito da Verdade, revela o que precisa ser transformado dentro de cada um. Que cada pessoa envolvida assuma sua parte com humildade, sem apontar dedos, sem justificar erros com dor. Que cada um veja com clareza os próprios limites e que a confissão venha não por vergonha, mas por libertação. Tu que sondas os corações, mostra o que está escondido, revela os sentimentos não ditos, quebra as barreiras emocionais. Cura os traumas que causaram afastamentos, sara as memórias que ainda doem e traz paz às lembranças inquietas. Ó Senhor compassivo, une o que foi separado não por destino, mas por decisões precipitadas, por palavras não pensadas, por gestos impulsivos. Refaz os caminhos interrompidos com Tua sabedoria divina. Onde houver uma chance de reconciliação, que ela floresça. Onde houver necessidade de perdão, que ele aconteça. Onde houver distância emocional, que a ponte do diálogo seja construída com amor. Não deixes que o orgulho destrua o que o Senhor já começou a restaurar. Ó Espírito de mansidão, desce agora sobre cada conflito familiar, sobre cada briga conjugal, sobre cada discussão entre irmãos, entre pais e filhos. Estabelece Tua paz onde só existia grito. Abre os ouvidos para a escuta amorosa, abre os olhos para o olhar empático, abre os braços para o acolhimento mútuo. Onde o coração se fechou por mágoa, que se abra por Tua ternura. Onde o amor esfriou por falta de atenção, que volte a arder com o Teu toque sensível. Ó Deus de unidade, fortalece as alianças sagradas, as promessas feitas no altar, os compromissos selados em oração. Livra os relacionamentos da rotina que esfria, da indiferença que corrói, da tentação que divide. Ensina a cuidar, a valorizar, a proteger o que se ama. Que o lar seja Teu templo, que os relacionamentos sejam reflexo do Teu amor. Que cada gesto dentro da casa seja revestido de paciência, de generosidade, de cuidado constante. Ó Espírito que habita entre nós, ensina-nos a viver a unidade em Cristo como um só corpo, com diferentes dons, mas com o mesmo amor. Que aprendamos a celebrar a diversidade, a respeitar o tempo do outro, a não exigir mais do que se pode dar. Que a comparação não roube a paz, que a inveja não contamine a pureza dos vínculos. Em Tua presença, que cada um saiba seu valor e reconheça o valor do outro. Ó Senhor da paz, repreende todo o espírito de divisão, toda raiz de contenda, toda influência maligna que tenta separar o que foi unido em Teu nome. Que nenhuma palavra maldosa prospere, que nenhum conselho destrutivo tenha força.
Que toda aliança feita sob tua bênção seja guardada e protegida por ti. Que os muros erguidos por feridas caiam diante da tua presença e que pontes de reconciliação sejam erguidas com lágrimas, orações e gestos sinceros. Ó Espírito Santo, restaura a amizade perdida, a parceria abalada, a confiança rompida. Que o reencontro aconteça no tempo certo, com o coração pronto para amar de novo. Que as feridas do passado não ditem os passos do presente. Que haja leveza, espontaneidade, desejo genuíno de recomeçar. E que o perdão não seja apenas palavra, mas ato concreto, atitude diária. Escolha contínua de não guardar mágoa, de não alimentar ressentimento. Ó Deus de amor infinito, visita os casais cansados, os amigos que se afastaram, os filhos que não se entendem com os pais. Sopra teu espírito sobre os relacionamentos que estão à beira do fim. Reacende a chama do afeto, do cuidado, da intimidade verdadeira. Que a comunicação seja fluida, que a escuta seja atenta, que o toque seja afetuoso. Que nenhuma dor seja maior que o desejo de recomeçar. Tu podes unir o que ninguém mais acredita que seja possível. Ó Senhor da harmonia, estabelece paz também entre irmãos da fé, entre líderes e membros, entre congregações divididas. Onde houver divisão no corpo de Cristo, que haja reconciliação. Onde houver vaidade, que haja humildade. Onde houver disputa, que haja comunhão. Que a igreja seja um lugar de encontro verdadeiro, onde o espírito de unidade reine sobre qualquer opinião pessoal, sobre qualquer diferença doutrinária. Que a cruz seja o ponto de união maior. Ó Espírito Santo, planta nos lares a cultura da honra, do elogio, da gratidão. Que as palavras proferidas sejam sementes de vida e não armas de destruição. Que o ambiente familiar se torne leve, cheio de risos sinceros, de olhares de ternura, de abraços demorados. Ensina os adultos a pedirem perdão aos filhos. Ensina os filhos a honrarem os pais. Ensina os casais a cuidarem um do outro. Ensina os irmãos a celebrarem as conquistas uns dos outros. Ó Deus que é Pai, ensina-nos a sermos pais, mães, irmãos, filhos, amigos, conforme teu coração. Que não haja espaço para desprezo, para abandono, para negligência. Que cada relação reflita a tua essência, acolhedora, paciente, cheia de compaixão. Que as palavras ditas tenham propósito, que os gestos façam sentido, que o amor seja visível, palpável, presente. Tu és o modelo de toda relação saudável. Ó Senhor restaurador, entra nas histórias marcadas por traições, por mentiras, por feridas profundas. Não há dor que tu não possas sarar. Não há distância que tu não possas encurtar. Não há passado que tu não possas redimir. Entra com tua luz, onde só havia sombra. Onde houve queda, que haja reerguimento. Onde houve silêncio, que haja música nova. Que ninguém fique preso ao erro, mas que todos encontrem em ti um caminho de volta, um motivo para tentar outra vez. Ó Espírito de sabedoria, ensina-nos a nos relacionar com equilíbrio. Que saibamos impor limites sem perder a ternura. Que saibamos corrigir com amor e não com raiva. Que saibamos pedir com humildade e não com imposição. Que o outro não seja um campo de guerra, mas um campo fértil onde plantamos paz. Tu nos criaste para viver em comunhão, e é nela que te revelas com mais profundidade. Ó Deus de justiça, que nada fique escondido debaixo do tapete da convivência. Que as verdades venham à tona com respeito, que as máscaras caiam sem vergonha. Que cada um seja aceito em sua vulnerabilidade, em sua história, em sua forma única de existir. Onde houver vergonha, que entre o acolhimento. Onde houver desprezo, que entre o reconhecimento. Que todos saibam que pertencem, que são vistos, que são amados. Ó Senhor de toda bondade, planta nos relacionamentos a coragem de recomeçar. Que ninguém desista cedo demais. Que ninguém abandone por causa do cansaço. Que ninguém deixe de tentar só porque uma vez falhou. Que haja paciência para esperar o tempo do outro. Que haja graça para aceitar o diferente. Que haja fé para crer na mudança. Tu transformas água em vinho
e podes transformar convivências áridas em fontes de alegria. Ó Espírito de pureza, limpa os relacionamentos das impurezas que os contaminam. Inveja, ciúmes, manipulação, interesse. Que as relações sejam desinteressadas, sinceras, puras como a amizade verdadeira que tu desejas para nós. Que cada vínculo reflita o teu caráter. Que o amor seja mais forte que qualquer tentativa do mal de separar, de confundir, de destruir. Que as conexões formadas sob teu nome sejam eternas, como eterno é o teu amor. Ó Deus de comunhão, que os relacionamentos restaurados hoje não sejam passageiros, mas duradouros. Que resistam às tempestades, que cresçam com os desafios, que floresçam com o tempo. Que não sejam frágeis como os sentimentos humanos, mas fortes como o teu espírito. Que em cada reencontro, em cada abraço, em cada palavra de reconciliação, tua presença seja sentida, reconhecida, exaltada. Que tudo seja para tua glória. Ó Espírito de luz serena, que sopra sobre os corações inquietos, acalma agora as almas divididas entre o querer e o temer. Tu que és o elo entre o Pai e o Filho, sela em nós a unidade pela fé, não apenas entre os homens, mas com o próprio Cristo. Une-nos a Ele, com laços que não se desfazem com o tempo, com cordas eternas de amor e fidelidade. Que nossas escolhas revelem essa união, que nossos pensamentos sejam guiados por esse laço divino. Ensina-nos a permanecer em Cristo como os ramos permanecem na videira, pois longe dele nada podemos fazer. Que nossas vidas estejam enraizadas no seu ensinamento e no poder do teu Espírito. Ó Senhor do infinito amor, que a união em Cristo seja mais do que palavras, mais do que gestos superficiais, mas uma entrega total, um abandono seguro aos teus planos. Que o teu Espírito se manifeste em cada atitude nossa como sinal de que pertencemos ao teu reino. Que não haja separação entre o que cremos e o que vivemos. Que nossa fé seja ativa, operante, visível. Que a união com Cristo molde nossos relacionamentos, nossas decisões, nossos silêncios. Que sejamos reconhecidos não por títulos ou aparência, mas pela presença viva de Cristo em nós. Ó Deus que és Pai, ensina-nos a imitar o teu Filho em tudo. Que nosso olhar se torne misericordioso como o dele. Que nosso falar seja fonte de vida. Que nossas ações sejam movidas pelo amor. Que a humildade dele nos inspire, que sua obediência nos direcione, que sua compaixão nos mova. Queremos andar com Cristo, conversar com ele, aprender dele todos os dias. Que o teu Espírito nos lembre das palavras do Salvador, nos guie à verdade, nos fortaleça na caminhada. Que nossa vida esteja escondida nele e que nele sejamos completos. Ó Espírito Santo, que intercedes por nós com gemidos inexprimíveis, fortalece nossa união com Cristo mesmo nos momentos de fraqueza. Quando a fé falha, que a tua graça sustente. Quando o medo chega, que tua presença encoraje. Quando as tentações cercam, que tua força nos mantenha firmes. Não nos deixes viver separados dele por distrações, por dores ou por pecados. Que cada dia seja uma oportunidade de estreitar esse laço com o Salvador. Que nos tornemos mais parecidos com ele e que o mundo veja essa transformação. Ó Senhor da eternidade, que nossa união em Cristo não seja apenas individual, mas coletiva. Que como igreja sejamos um só corpo, um só espírito, uma só fé. Que os dons se completem, que os ministérios se sirvam mutuamente, que os corações se unam no propósito maior de glorificar a Ti. Que a igreja reflita a beleza da comunhão, onde não há espaço para divisões, invejas ou vaidades. Que todos possam dizer, Cristo vive ali no meio deles. E que essa presença una as gerações, os povos, os corações. Ó Deus do impossível, restaura a união com Cristo naqueles que se afastaram. Toca os corações frios, as almas que andam errantes, os que perderam o primeiro amor.
Reacende o desejo de estar em tua presença, o prazer em ouvir tua voz, a fome pela tua palavra. Remove o peso da culpa, do pecado, da vergonha. Que o teu Espírito conduza cada um de volta aos braços do Salvador, onde há graça, perdão e renovação. Que ninguém se perca, que todos encontrem em Cristo o abrigo seguro. Ó Espírito da comunhão perfeita, ensina-nos a valorizar os momentos com Cristo. Que o tempo de oração não seja obrigação, mas encontro esperado. Que a leitura da palavra seja alimento diário. Que o louvor brote espontâneo dos lábios que o amam. Que nossa união com Ele seja contínua. Que não se rompa nas provações, que se aprofunde nas lutas, que floresça nas alegrias. Que Ele seja o centro, a essência, o tudo. Que nada nos separe do amor dEle. Ó Senhor amado, abre nossos olhos espirituais para contemplarmos a profundidade da união com Teu Filho. Que não nos contentemos com religiosidade vazia, com práticas sem vida, com aparências. Leva-nos à essência, à intimidade, ao lugar secreto onde o Espírito fala ao Espírito. Ensina-nos a caminhar lado a lado com Cristo, a ouvi-lo no íntimo, a obedecer mesmo sem entender. Que nossa vida interior seja mais real que qualquer cenário exterior. Que a Tua voz seja o som mais claro em nossa alma. Ó Espírito de revelação, mostra-nos o poder da cruz como ponto de encontro da união com Cristo. Que ao olharmos para ela, não vejamos apenas dor, mas reconciliação, restauração, vitória. Que a cruz nos lembre do preço pago por nossa união com Ele e que jamais a tratemos com indiferença. Que todo dia seja vivenciado à luz desse sacrifício. Que nossa resposta à cruz seja entrega total, amor radical, fé inabalável. Que vivamos de maneira digna do chamado que recebemos. Ó Deus Redentor, que essa união com Cristo nos proteja das armadilhas do mundo. Que sejamos como galhos firmemente ligados à videira, inquebráveis pelo vento das tentações. Que a Tua palavra seja o nosso escudo, que o Teu Espírito seja nosso guia, que a Tua presença seja nosso abrigo. Que mesmo em meio ao caos, nossa identidade em Cristo permaneça intacta. Que mesmo perseguidos, sejamos constantes. Mesmo caluniados, sejamos firmes. Mesmo sozinhos, saibamos que Ele está conosco. Ó Senhor da glória, transforma-nos por completo até que não sejamos mais nós que vivamos, mas Cristo em nós. Que nossas vontades se alinhem à vontade dEle. Que nossos sonhos sejam espelho do coração dEle. Que nossas escolhas apontem para Ele. Que nossos relacionamentos estejam sob o governo dEle. Que nossa vida reflita a presença viva do Salvador. E que nossa união com Ele seja o motivo de nossa paz, a fonte da nossa força, o segredo da nossa alegria. Ó Espírito de fé, renova em nós a certeza da presença de Cristo em cada passo. Que mesmo nas noites mais escuras, saibamos que Ele não nos abandona. Que mesmo nos vales mais profundos, sintamos Sua mão estendida. Que nossa união com Ele não dependa de sentimentos, mas de convicções. Que mesmo quando não o vemos, saibamos que Ele está. Que mesmo quando não o ouvimos, creiamos que Ele fala. Que essa união seja constante, firme, eterna. Ó Deus verdadeiro, fortalece os que estão fracos nessa caminhada. Sustenta os que vacilaram. Reergue os que caíram. Renova os que se cansaram. Que o Teu Espírito seja o suporte diário para que nenhum filho Teu se perca do caminho. Que Cristo seja a meta, o companheiro de jornada, o destino final. Que nada desvie nossos olhos dEle, que nada roube o espaço que Ele tem em nosso coração. Que a união com Ele seja nossa maior riqueza. Ó Senhor de toda ternura, que nossa união com Cristo produza frutos. Que sejamos fonte de paz onde houver conflito. Que sejamos promotores de justiça onde houver injustiça. Que sejamos mensageiros de esperança onde houver desespero. Que a presença dEle em nós transforme os ambientes. Que a voz dEle ecoe em nossas palavras. Que o toque dEle seja sentido em nossos gestos. Que a bondade dEle inspire cada atitude. Que o amor dEle seja nosso estilo de vida. Ó Espírito que habita em nós,
Que cada novo dia seja um novo sim a essa união com Cristo. Que não haja espaço para mornidão, para neutralidade, para indiferença. Que nosso amor por Ele cresça, amadureça, se fortaleça. Que o tempo não desgaste nossa devoção, mas aprofunde nossa entrega. Que o compromisso com Ele não seja algo momentâneo, mas pacto de vida. Que Cristo seja o início, o meio e o fim de tudo em nós. Ó Deus da verdade, livra-nos das distrações que tentam nos afastar dessa união, das vaidades que nos puxam para o orgulho, dos compromissos vazios que nos roubam o tempo de comunhão, das comparações que nos fazem esquecer nosso propósito. Que nada roube o lugar de Cristo em nós, que Ele permaneça no trono do nosso coração, que nada nem ninguém ocupe o espaço que é só dele. Ó Senhor da eternidade, que ao final da nossa jornada possamos ouvir de Cristo: foste fiel. Que não apenas tenhamos crido, mas vivido essa união com intensidade, com profundidade, com propósito. Que nossa existência seja uma canção que exalte essa verdade. Vivemos com Cristo, por Cristo, para Cristo. E que isso se reflita em cada gesto, em cada escolha, em cada relacionamento. Ó Espírito que não se cansa, anima-nos todos os dias a continuar nesse caminho. A escolher a verdade mesmo quando ela dói. A escolher a comunhão mesmo quando é difícil. A escolher amar mesmo quando não somos correspondidos. Que a união com Cristo seja mais forte que qualquer dor, mais firme que qualquer vento, mais viva que qualquer emoção passageira. Ó Deus incomparável, que em tudo sejamos um com Teu Filho. No pensar, no sentir, no agir. Que não haja separação entre o que pregamos e o que vivemos. Que nosso testemunho seja silencioso e poderoso. Que outros vejam Cristo em nós. Que a união com Ele seja a herança mais bela que deixamos no mundo. Que cada passo nosso diga: somos dele. E que cada batida do coração confirme: Ele vive em nós. Ó Espírito Santo, doce e fiel companheiro, que habitas em cada coração, que te busca com sinceridade, renova agora a esperança dos que se encontram desanimados na fé. Tu que conheces a alma sedenta, sopra sobre o espírito cansado e levanta os que já não encontram forças para continuar. Reacende a chama que foi apagada pela dor. Reergue os que se prostraram diante das perdas. Limpa as lágrimas dos que já não sabem mais o que pedir. Tu és o vento que dá novo fôlego, o fogo que aquece o coração frio, a presença que nunca abandona. Enche os corações vazios com a Tua plenitude. Ó Senhor de toda a glória, restitui o brilho nos olhos de quem já não vê sentido em prosseguir. Que a fé não se torne peso, mas ponte para o recomeço. Que a confiança em Ti floresça mesmo entre os escombros das decepções. Tu que transformas o pó em vida, dá nova forma aos sonhos destruídos. Que os que pararam no meio do caminho voltem a andar. Que os que deixaram de acreditar voltem a crer. Que os que se calaram em dor voltem a cantar. Tu és a voz que chama no deserto, a luz que guia na escuridão, a força que sustenta quando tudo parece falhar. Ó Deus da esperança viva, visita os corações marcados por promessas ainda não cumpridas. Que não desanimem por causa da espera, mas que sejam fortalecidos pela certeza de que Tua palavra não falha. Ensina a esperar com fé, a orar com perseverança, a descansar sem ansiedade. Que cada promessa guardada no coração se transforme em louvor antecipado. Que cada oração, aparentemente sem resposta, seja semente germinando em silêncio. Tu nunca chegas tarde, Senhor, e mesmo quando demoras aos nossos olhos, Tua ação é perfeita e plena. Ó Espírito da verdade, liberta os corações aprisionados pela dúvida. Que toda incerteza caia diante da revelação da Tua fidelidade. Mostra que a fé não é ilusão, mas certeza invisível sustentada pelo Teu poder. Que o coração vacilante encontre firmeza na Tua presença. Que cada mente inquieta se aquiete em Tua soberania. Que a confiança seja mais forte que o medo. Que a gratidão seja maior que a queixa. Que o louvor seja a resposta à aflição. Tu és a certeza que se planta mesmo em solo árido.
e que floresce no tempo certo. Ó Senhor das misericórdias, alcança os que se sentem esquecidos. Mostra que nenhum teu filho passa despercebido aos teus olhos. Que mesmo no silêncio tu trabalhas, que mesmo na ausência de sinais, teu cuidado permanece. Tu conheces cada lágrima que cai no escuro, cada oração que ninguém mais escuta. Tu recolhes o que é desprezado pelo mundo e transformas em testemunho de glória. Que o coração ferido seja curado com o bálsamo do teu amor. Que a fé cansada seja renovada com teu sopro de vida. Ó Espírito Santo, derrama consolo sobre os que perderam entes queridos. Que o luto não seja fim, mas passagem para uma nova forma de esperança. Que a saudade não destrua a fé, mas a aprofunde. Que os corações despedaçados sejam restaurados com a lembrança do teu consolo. Tu és o Deus que chora conosco, que se faz presente na ausência, que preenche o espaço do que se foi com teu amor constante. Que ninguém sinta-se só na dor, pois tu és presença viva e fiel. Ó Deus paciente, que compreende nossas limitações, ensina-nos a sermos pacientes conosco e com os outros. Que não nos julguemos por fraquezas momentâneas. Que não nos condenemos por tropeços. Que aprendamos a ver nossos erros como oportunidades de amadurecimento. Que a fé não seja uma cobrança pesada, mas um convite diário à confiança. Tu não nos rejeitas quando falhamos, mas nos acolhes quando decidimos voltar. Que cada passo na direção certa seja celebrado, mesmo que pequeno. Ó Senhor bondoso, guia os que perderam o rumo. Que encontrem em Ti o norte seguro. Que não se deixem levar por vozes confusas, por caminhos sem destino. Tu és o caminho, a verdade e a vida. Que ninguém se perca na jornada da fé. Que cada desvio seja transformado em retorno. Que cada erro seja transformado em aprendizado. Tu és especialista em reescrever histórias. Que cada um sinta-se livre para recomeçar quantas vezes for necessário. Ó Espírito de coragem, fortalece os que enfrentam batalhas invisíveis. Que os que lutam contra a depressão, a ansiedade, os medos profundos sejam sustentados por tua mão. Que cada pensamento destrutivo seja substituído por palavras de vida. Que cada desespero seja vencido por promessas de vitória. Tu conheces os conflitos internos, os dilemas da alma, os gritos silenciosos. Tua presença basta. Que o impossível se torne possível pela fé renovada. Ó Deus eterno, que nenhuma dor seja desperdiçada. Que cada lágrima seja colhida como oração. Que cada sofrimento seja instrumento de crescimento. Que cada dificuldade revele tua graça. Que a fé cresça não pela ausência de problemas, mas pela certeza da tua presença. Que os que confiam em Ti descubram que até na noite escura o céu tem estrelas. Que mesmo no deserto há mananciais escondidos. E a esperança nunca morra, pois Tu és a fonte inesgotável. Ó Senhor de toda a vida, traz ânimo aos que foram desacreditados, rejeitados, humilhados. Que saibam que o valor deles não está na opinião dos outros, mas na identidade que têm em Ti. E a autoestima seja restaurada. Que o amor próprio seja renascido. Que cada um descubra sua beleza aos Teus olhos. Que a fé floresça do meio da dor. Tu valorizas o que o mundo despreza. Tu exalta os que se humilham. Tu ergues os que o mundo rejeita. Ó Espírito de revelação, mostra a cada coração desanimado o propósito que ainda existe. Que ninguém se ache sem utilidade. Que cada vida descubra seu chamado, seu talento, sua missão. Tu não criaste ninguém por acaso. Que cada pessoa encontre em Ti sentido, direção e propósito. Que a fé seja mais do que crença, mas vocação. Que cada um descubra que há um lugar específico preparado por Ti. Ó Deus presente, que cada um sinta que não está sozinho. Que mesmo sem amigos, sem família por perto, sem apoio humano, saiba que Tu estás. Que Tua presença preencha todo vazio. Que Teu amor baste para continuar. Tu és o Deus que entra na solidão e transforma em lar. Que cada canto da alma solitária seja visitado por Tua paz. Que o coração abandonado descubra a força da comunhão contigo. Ó Senhor fiel, sustenta os que oram há anos por algo que ainda não chegou. Que não desistam.
que não entreguem sua fé ao cansaço, que não troquem a esperança por desânimo. Tu és Deus de processo. Tu agis em silêncio em tempo certo. Que cada oração seja um tijolo na construção da vitória. Que a espera seja período de preparação. Que a fé se torne madura, estável, constante. Que a alma aprenda a confiar sem pressa. Ó Espírito da constância, ensina-nos a permanecer. Que não sejamos inconstantes, volúveis, rasos. Que tenhamos raízes profundas, convicções fortes. Que a fé seja sólida, mesmo quando as emoções forem frágeis. Que a esperança seja contínua, mesmo quando os resultados forem lentos. Tu não mudas, e por isso podemos permanecer firmes. Ensina-nos a não olhar para as circunstâncias, mas para teu caráter imutável. Ó Deus do renovo, sopra novo ânimo sobre os líderes cansados, sobre os servos esgotados, sobre os pais exaustos, sobre os jovens sobrecarregados. Tu tens novo fôlego, nova unção, novo vigor. Que ninguém pare na metade. Que ninguém se perca no peso das responsabilidades. Que todos descubram que a força vem do Senhor. Que o cansaço seja renovado na oração. Que a alma seja restaurada na tua presença. Ó Senhor de compaixão, ensina-nos a cuidar uns dos outros. Que não sejamos indiferentes à dor alheia. Que estendamos a mão, que sejamos palavra amiga, que sejamos abraço. Tu nos chamaste para sermos resposta, consolo, ponte de amor. Que a fé se manifeste em solidariedade. Que a esperança se multiplique em gestos. Que o desânimo alheio encontre em nós um sopro de vida. Que sejamos teus instrumentos. Ó Espírito Santo, derrama sobre nós espírito de gratidão. Que mesmo sem ver tudo o que pedimos, saibamos agradecer por tudo o que já temos. Que a gratidão nos afaste do desânimo. Que possamos ver o bem mesmo em dias difíceis. Que celebremos o pouco como muito. Tu nos dás motivos diários para louvar. Que a gratidão se torne estilo de vida e que a fé se alimente dela. Ó Deus soberano, ensina-nos a te adorar em meio à dor. Que o louvor não dependa das circunstâncias. Que a adoração seja genuína mesmo nos vales. Que nosso coração te exalte quando tudo está bem e também quando tudo parece perdido. Tu és digno em todo o tempo. Que o desânimo nunca roube o nosso louvor. Que a fé floresça entre lágrimas. Que a esperança cante mesmo sem palavras. Que nunca nos falte canção, mesmo na noite mais escura. Ó Espírito Santo, fogo que aquece as almas frias, visita agora os corações feridos que perderam a confiança na caminhada da fé. Toca com tua ternura os que já não se sentem capazes de continuar. Os que se encolheram diante das batalhas, os que se fecharam ao amor por medo de se ferirem outra vez. Tua luz pode atravessar até os muros mais altos que o orgulho e a dor construíram. Quebra as fortalezas do isolamento emocional. Liberta os que vivem em silêncio a prisão da mágoa, da tristeza e da insegurança. Que a cura chegue como um rio manso, mas persistente, lavando toda a sujeira acumulada pela vida. Ó Senhor compassivo, que tens poder sobre os impossíveis do coração humano, estende tua mão sobre aqueles que se sentem quebrados por dentro. Que as peças partidas da alma sejam recolhidas com amor e recompostas com a tua graça. Que o espírito da cura penetre até onde a dor mais profunda se esconde. Não há vergonha em estar ferido, e em ti a liberdade para recomeçar. Ensina-nos a sermos honestos sobre nossas dores e transparentes diante de ti. Tu nos amas não apesar das nossas cicatrizes, mas também através delas. Ó Deus fiel, restaura agora as emoções cansadas daqueles que já não sentem alegria nas pequenas coisas. Que a apatia dê lugar à sensibilidade renovada. Que os olhos voltem a se encher de brilho, que o coração volte a palpitar com esperança. Toca onde há frieza, onde há rigidez emocional, e derrete com o teu amor aquilo que o tempo e as decepções endureceram. Tu és especialista em criar beleza a partir das ruínas. Onde há uma alma desanimada, acende tua chama. Ó Espírito de paz,
Entra nos pensamentos atormentados, acalma os gritos da mente que não descansa, silencia os ruídos internos que impedem a serenidade. Que todo pensamento negativo, toda lembrança dolorosa, toda expectativa frustrada seja envolvida pela tua sabedoria e misericórdia. Ensina-nos a pensar conforme o teu coração. Transforma o campo de batalha da mente em jardim de descanso. Que a cura emocional venha também pela renovação da maneira de pensar. Ó Senhor de ternura, visita os que carregam feridas de palavras ditas por outros. Que sejam curados dos insultos, das críticas injustas, dos julgamentos cruéis. Que aprendam a se ver pelos teus olhos e não pelos olhos distorcidos de quem feriu. Que nenhuma palavra maldita tenha mais poder do que tua palavra de vida. Restaura a identidade perdida, devolve o valor roubado, levanta a autoestima despedaçada. Em ti somos nova criatura, e nenhuma marca do passado pode apagar o que fizeste de nós. Ó Deus que tudo vê, toca os que foram traídos e abandonados. Que o ressentimento não tome conta do coração, que a dor não se transforme em amargura. Que o espírito da cura leve embora a sensação de desamparo, o vazio do abandono, o gelo da traição. Ensina a perdoar, não por mérito do outro, mas por libertação própria. Que as memórias dolorosas não se tornem prisão, mas testemunho da tua capacidade de restaurar. Tu és o Deus que nunca trai, que nunca abandona, que nunca decepciona. Ó Espírito Consolador, envolve agora os corações feridos por rejeição, aqueles que foram excluídos, ignorados, desvalorizados. Ensina que a rejeição dos homens nunca será maior que a aceitação do Pai. Tua presença é abraço que acolhe, voz que afirma, amor que preenche. Que a alma rejeitada encontre abrigo em ti. Que a solidão seja substituída pela certeza do pertencimento. Tu nos chamaste pelo nome, e isso basta para sabermos que somos importantes. Ó Senhor restaurador, cura os laços familiares que foram rompidos por mágoas antigas. Que pais e filhos se reencontrem no perdão. Que irmãos se abracem apesar das diferenças. Que casais encontrem caminhos de reconciliação. Tu és o Deus da família, e nada é impossível para ti. Onde houver ódio, que haja amor. Onde houver silêncio, que haja diálogo. Onde houver orgulho, que haja humildade. Que cada elo quebrado seja soldado pelo teu Espírito. Ó Deus de justiça, restaura os corações feridos por injustiças. Aqueles que foram mal interpretados, esquecidos, silenciados. Que a justiça que vem do céu traga consolo onde a justiça da terra falhou. Tu vês tudo e julgas com equidade. Que cada ferida causada por opressão ou desprezo encontre resposta em teu colo. Tu és defensor dos que não têm voz, pai dos que foram rejeitados, amigo dos que estão sozinhos. Que teu consolo seja bálsamo, onde as feridas sangram em silêncio. Ó Espírito de cura, visita os corações machucados por suas próprias escolhas. Aqueles que se culpam, que se punem, que se cobram em excesso. Que encontrem no arrependimento verdadeiro a porta para o recomeço. Que se perdoem como tu já perdoaste. Que larguem o peso da autocondenação e recebam o alívio do teu amor. Tu não nos defines pelos nossos erros, mas pelo teu perdão. Onde houve pecado, que haja restauração. Onde houve queda, que haja redenção. Ó Senhor que sara, cura as feridas da infância. Os traumas não resolvidos, as carências não supridas, as dores ignoradas. Que o Espírito Santo caminhe pelo passado de cada um e leve luz onde só há lembrança escura. Que o adulto de hoje seja curado da criança ferida de ontem. Que as raízes amargas sejam arrancadas e que frutos novos comecem a brotar. Tu podes reescrever até o início da história. Ó Deus do tempo certo, cura os corações impacientes. Aqueles que se angustiam por não ver mudanças, por não entender os processos. Ensina a esperar com confiança, a caminhar com fé mesmo sem respostas. Que o Espírito da cura atue na ansiedade, no desespero, no impulso. Tu tens o controle de tudo e cada detalhe da nossa vida está sob teu olhar. Ensina a descansar em ti, mesmo quando tudo ao redor diz para correr.
Ó Espírito de verdade, expõe as feridas escondidas, aquelas que ninguém vê. As dores guardadas por vergonha, por medo ou por orgulho. Que cada um tenha coragem de se abrir diante de ti. Tu és médico da alma, e nenhum sintoma te escapa. Que nada permaneça escondido no coração, pois onde há luz, há cura. Tua presença lança fora toda a escuridão. Ensina a confiar, a desabafar, a entregar sem medo de ser rejeitado. Ó Senhor bondoso, visita os que se sentem vazios emocionalmente, que não encontram sentido, que não conseguem se conectar, que vivem por viver. Preenche com tua presença o que falta. Mostra que não há vazio que teu amor não possa preencher. Que o Espírito Santo traga à tona a alegria de viver, o prazer nas coisas simples, a paz nas horas difíceis. Tu és fonte que nunca seca, e quem te encontra nunca mais sente sede. Ó Deus que nos conhece por inteiro, ensina-nos a sermos transparentes contigo. Que possamos ser verdadeiros sobre nossas dores, honestos sobre nossas limitações, vulneráveis diante da tua graça. Tu não rejeitas o coração quebrantado. Ensina-nos a depender de ti com liberdade. Que não escondamos o que dói, mas entreguemos tudo. Que sejamos curados não pelo fingimento de estar bem, mas pela verdade da tua presença. Ó Espírito de empatia, ensina-nos a reconhecer também a dor do outro. Que não julguemos a ferida que não vemos. Que sejamos sensíveis, acolhedores, pacientes. Que não alimentemos dores alheias com palavras duras. Que sejamos presença curativa na vida do próximo. Tu nos fizeste corpo, e no corpo ninguém sofre sozinho. Que a cura emocional seja coletiva, comunitária, vivida em amor mútuo. Ó Senhor da ternura, ensina-nos a cuidar de nós mesmos com amor. Que tratemos nossas emoções com carinho, que não nos violentemos com cobranças exageradas. Tu nos amas como somos, mas nos transformas com paciência. Ensina-nos a sermos compassivos conosco, a nos dar tempo para sarar, a reconhecer que cura leva tempo. Que saibamos respeitar nossos processos, confiando que tu estás no comando. Ó Deus de paz, acalma os conflitos internos, aqueles que nos dividem por dentro, que nos fazem lutar contra nós mesmos. Que a identidade seja firmada em ti, que a segurança venha do teu amor, que os dilemas sejam resolvidos em oração. Tu conheces cada parte do nosso ser, e só em ti encontramos plenitude. Que a alma se alinhe ao Espírito e que o coração encontre repouso. Ó Espírito de plenitude, cura as frustrações da vida, os sonhos não realizados, os projetos interrompidos, as promessas que pareciam distantes. Ensina-nos a recomeçar com coragem. Que cada plano frustrado dê lugar a algo melhor. Tu tens sempre algo novo a revelar. Que o desapontamento não defina quem somos. Que a esperança ressuscite onde tudo parecia terminado. Que a fé não seja mais um peso, mas uma fonte de leveza. Ó Senhor que renova, sela agora em nossos corações a certeza de que a cura emocional é possível. Que não há ferida tão profunda que teu amor não possa alcançar. Que não há dor tão antiga que tua presença não possa transformar. Que a vida não termina na dor, mas recomeça na esperança. Que sejamos marcados não pelo que sofremos, mas pelo que superamos em ti. Que a paz reine onde antes houve tormenta e que a cura floresça onde antes só havia escuridão. Ó Espírito de vida, fonte de toda força verdadeira, fortalece os corações que se sentem fracos, os que não têm mais ânimo para lutar, os que olham para o futuro e só enxergam incertezas. Tu que és a rocha inabalável, estabelece teu sustento naqueles que já não conseguem caminhar por si mesmos. Que a tua força substitua todo esgotamento físico, emocional e espiritual. Tu conheces o limite de cada um e não deixas teus filhos desamparados. Levanta os caídos, reanima os desanimados, sopra teu poder sobre os que estão prestes a desistir. Ó Senhor invencível, que nenhum obstáculo pare aquele que crê em ti. Que toda porta fechada seja oportunidade para um novo milagre. Que toda oposição seja transformada em crescimento.
Tu és o Deus que transforma batalhas em bênçãos. Que os muros caiam diante da fé. Que os gigantes sejam vencidos pela obediência. Ensina-nos a guerrear com adoração, a resistir com fé, a avançar mesmo quando as forças falham. Tua graça é suficiente e tua presença nos faz invencíveis. Ó Deus de coragem, visita os que estão com medo de dar um novo passo. Os que hesitam diante do desconhecido, os que temem errar novamente. Que saibam que a tua presença vai à frente, preparando o caminho. Que a confiança em ti seja maior que qualquer insegurança. Que a ousadia do Espírito tome lugar do receio humano. Tu não nos chamaste para a estagnação, mas para o avanço. Que cada um descubra que a coragem verdadeira nasce da certeza de que tu estás conosco. Ó Espírito de firmeza, fortalece os que vivem sob pressão constante. Que não se dobrem ao desespero, que não se entreguem ao cansaço. Que cada manhã seja um recomeço com tua força renovada. Tu és fonte inesgotável, e quem bebe de ti nunca mais se sente seco. Que cada desafio seja enfrentado com dignidade, com fé, com serenidade. Ensina-nos a dizer não ao que nos destrói, a resistir ao que nos afasta de ti, a manter a postura mesmo em tempos difíceis. Ó Senhor que nos sustenta, levanta os que caíram. Que não permaneçam no chão por vergonha, por culpa ou por medo. Tu és Deus de recomeços, não de condenações. Ensina-nos a estender a mão aos que tropeçaram, a não julgar os que se perderam, a celebrar cada retorno com alegria. Que cada queda seja transformada em aprendizado. Que cada ferida seja sinal de superação. Que a força seja reconhecida não por nunca cair, mas por sempre se levantar em teu nome. Ó Deus guerreiro, fortalece os que enfrentam lutas espirituais intensas. Que não se sintam sozinhos no combate. Que reconheçam que o teu Espírito os reveste de armadura celestial. Que nenhuma seta do inimigo encontre espaço em suas mentes. Que a palavra seja espada afiada, que a fé seja escudo, que a oração seja voz ativa no céu. Tu és Deus que peleja por nós e nenhuma batalha se vence sem a tua presença. Que os teus filhos sejam valentes e vitoriosos. Ó Espírito de perseverança, ensina-nos a não desistir no meio do processo. Que não larguemos a fé diante da primeira frustração. Que não recuemos diante da dor. Que sejamos constantes, mesmo que a recompensa demore. Tu tens prazer em quem não desiste. Tu fortaleces os que persistem. Que cada um saiba que há honra reservada para os que permanecem firmes até o fim. Que a caminhada da fé seja marcada por fidelidade, mesmo nos dias mais difíceis. Ó Senhor da força serena, visita os corações ansiosos. Que a pressa não destrua o processo. Que a inquietação não roube a paz. Ensina-nos a esperar com confiança, a andar no teu tempo, a aceitar o ritmo que o céu determina. Tu não te atrasas, e tudo que vem de ti chega no momento exato. Que cada um aprenda a respirar fundo e confiar. Que a fé seja âncora em meio à tempestade, que o descanso seja força disfarçada, que a paz seja estratégia de vitória. Ó Deus que fortalece os fracos, renova agora as energias de quem se sente esgotado. Que o corpo cansado receba vigor, que a mente sobrecarregada encontre alívio, que o coração cansado descubra novo fôlego. Tu és fonte de energia inesgotável. Que a presença do teu Espírito traga vitalidade, que a saúde se restabeleça, que o ânimo se renove, que haja vida onde a exaustão reinava. Tu és Deus que restaura os que já não têm mais com o que lutar. Ó Espírito Santo, inspira os que perderam a motivação, que reencontrem o propósito, que redescubram a paixão pelas coisas que um dia os moveram. Que a alegria volte a visitar seus dias, que o entusiasmo não seja apenas momentâneo, mas constante. Tu és inspiração pura, motivo de canções, razão para seguir. Que os dons adormecidos voltem à atividade, que os projetos engavetados ressuscitem, que o chamado seja lembrado. Tu tens mais a realizar através daqueles que se entregam por completo. Ó Senhor das promessas, fortalece os que vivem tempos de espera, que não murmuram, mas adoram, que não recuam, mas avançam, que mesmo sem sinais, continuam crendo.
tu cumpres cada palavra. Que a fé seja mais alta que o desânimo, que a esperança não se apague, que cada promessa seja alimento nos dias de jejum. Tu és Deus de palavra fiel, e quem confia em ti jamais será confundido. Ó Deus de constância, fortalece os que se sentem instáveis. Que suas emoções não governem suas decisões. Que sua fé não dependa do que sentem, mas do que sabem de ti. Ensina-os a permanecer, a ser firmes, a serem exemplo de estabilidade. Tu és o mesmo ontem, hoje e sempre. Que essa firmeza se reflita em teus filhos. Que a vida cristã seja caminhada com passos seguros, não por vista, mas por fé sólida e constante. Ó Espírito de poder, reveste os que se sentem incapazes, que descubram em ti a força que não sabiam possuir. Que cada fraqueza seja lugar de manifestação da tua glória. Que cada limitação humana seja superada pelo teu agir sobrenatural. Tu usas os improváveis, levantas os esquecidos, exalta os humildes. Que a força venha não do que somos, mas do que o Senhor faz em nós. Que ninguém mais diga, não posso. Que todos digam, posso tudo naquele que me fortalece. Ó Senhor da força que transforma, muda o cansaço em vigor. Que cada dia comece com ânimo novo. Que a rotina não seja fardo, mas missão. Que os detalhes do cotidiano se encham de sentido. Tu estás nos dias comuns, nas pequenas tarefas, nos compromissos diários. Que a força venha do propósito. Que ninguém viva apenas por obrigação, mas por convicção. Que cada passo seja carregado de propósito eterno. Ó Deus que renova, sustenta os que servem. Os líderes, os voluntários, os pais, os professores, os cuidadores. Que o servir não se torne um peso. Que o amor pelos outros não se transforme em desgaste. Que haja descanso em meio à dedicação. Tu vês cada esforço, cada lágrima escondida, cada gesto silencioso. Que haja recompensa já nesta vida, que a força nunca falte aos que se doam. Ó Espírito Santo, visita os que enfrentam crises inesperadas. Que descubram em ti estabilidade mesmo quando tudo ao redor desmorona. Que saibam que há segurança no teu abraço. Que mesmo sem saber o que fazer, escolham confiar. Tu és o caminho onde não há direção. És luz onde tudo é escuro. És ponte sobre águas agitadas. Que a fé seja mais forte que a crise. Que a confiança seja a força dos que não têm mais controle. Ó Senhor da verdade, fortalece os que lutam para permanecer fiéis. Que resistam às tentações. Que se mantenham firmes mesmo em meio a provocações. Que a santidade não seja fardo, mas prazer. Que a obediência seja fruto do amor. Tu nos guardas do mal, nos proteges do erro, nos livras do engano. Que a força para dizer não ao pecado venha do temor e do amor a ti. Que a fidelidade seja o escudo contra toda cilada. Ó Deus de esperança constante, que cada noite difícil seja vencida com oração. Que o choro não dure para sempre. Que amanhã traga alívio. Que a fé seja a vela acesa em meio à escuridão. Tu prometeste estar conosco todos os dias. Que essa verdade seja a força dos que não têm mais em quem confiar. Que saibam, o Senhor está. Que essa presença constante seja sustento e consolo. Ó Espírito de paz, silencia as vozes contrárias, as acusações, as mentiras, os pensamentos que enfraquecem. Que a mente seja renovada pela verdade. Que a alma se firme nas promessas. Que o corpo sinta o vigor da tua presença. Que a fraqueza se transforme em força. Que o desânimo se transforme em impulso. Que a tua voz seja a mais forte. E que a nossa resposta seja, eis-me aqui. Quero continuar. Quero prosseguir. Quero permanecer. Ó Espírito Santo, que habitas em nós com graça e poder, encerramos esta oração com o coração cheio de esperança e fé renovada. Que cada palavra aqui pronunciada continue ecoando dentro de cada alma que ouviu e orou conosco. Que a cura, a união, o renovo e a fortaleza se manifestem em cada lar, em cada história, em cada caminhada de fé. Que cada lágrima derramada seja colhida por ti como semente de vitória.
Fortalece os que esperam, consola os que choram, levanta os que caíram e enche de paz os que clamaram com sinceridade. Que teu Espírito continue a operar, mesmo após o silêncio da nossa voz, pois sabemos que tua presença permanece ativa. Senhor, que esta oração se transforme em testemunho vivo da tua ação poderosa. Que a cura emocional e espiritual se expanda em ondas sobre todos os que ouviram esta mensagem. Que a unidade em Cristo seja restaurada em cada relacionamento e que a fé se firme cada vez mais nos corações. Seguiremos crendo, orando e confiando em Ti, pois sabemos que tudo coopera para o bem daqueles que Te amam. Que os corações jamais se fechem para a Tua voz e que cada dia seja uma nova oportunidade para viver Tua vontade. Caminha conosco, guia-nos com sabedoria e permanece ao nosso lado em todo o tempo. Em nome de Jesus, pedimos estas bênçãos e agradecemos por tudo o que tens feito por nós. Amém. Lembre-se de apoiar o canal, sendo membro ou através das outras opções no link da descrição e comentário fixado. Se ainda não for inscrito, por favor, clique no botão inscrever-se e ative o sininho para receber todas as notificações e compartilhe este vídeo com seus amigos e familiares. Obrigado e até o próximo vídeo.